cruzado, truncado. Ela tem lá pro Clube Atlético Marão, já cobrado, devido de bola aqui. Vem, recolhe, domina, sai da ponta, vem pra meia, não tem como jogar, tentou passe, a bola volta, vem chegando o domínio daqui o Clube Atlético Marão. Boa bola, vem aqui, domina. O camisa do Bruno vem, que é o Claudinho. Claudinho recolheu, dominou, voltou mais atrás do Fritos, não tocou na referência, a batida pro gol, levanta o goleiro, pintou, agora defendeu! Marcelo! Não tem com quem jogar, pisa na bola, tá na marcação a equipe do Fúria, que já sai no contra-ataque, pintou, agora a batida pro gol, defendeu! 7 minutos de jogo, primeiro tempo, é a final da Copa MF de semana, batida pro gol, defendeu! O goleiro do Barão, agora vem chegando a batida, direto, olha o gol! Gol do Fúria! É de Lucas! Lucas abre o placar na falha do goleiro Bocão. Aí jogando aqui o time do Clube Atlético Barão, sai errado, vem Kleber, dominou, tocou pra Lucas, pisa na bola, bateu! A defesa do goleiro sai jogando aí, dali contra a ofensiva, vem o Clube Atlético Barão, agora bateu! Gol! Orelha para o Clube Atlético Barão, Leandro! O dominou, não tem como fugir, vai ser não fechado, ele volta para Everaldo, Everaldo tentou o passe, perdeu, juntou do lado, bateu, defendeu! Time do Fúria, vem chegando, dominando aqui o time do Fúria, trabalhando a batida pra defesa do goleiro Bocão. Cabeça pra Kleber, Kleber dominou, tá do lado direito, puxou, bateu, com Orelha, vem do lado direito da quadra, vem Orelha, tocou, boa bola aqui, vem chegando o Barão, tocou agora, gol! Faz 2-1, vira o jogo, vira aqui, sai o goleirão Oswaldo, toca no Rafael, vem pro Fúria, batida pro gol, a defesa do gol, espetacular, espetacular a tirada do zagueiro, olha. E vem Bocão, vai bater direto pro gol, a defesa de Oswaldo, pintou agora, Orelha, bateu, defende Oswaldo, cabeça, o goleiro defende, pressão total, é agora de letra. Uma bola pro camisa número 36, Wesley, carregou pra Rafael, bateu, defende. Na área da quadra, defesa do time do Clube Atlético Barão aqui no Democrático, fez errado, ele agora, Thiago, cabeça, bateu, a defesa do goleiro na cara do gol, ele perde, tocou de letra, perde o gol, Thiago, cabeça, e dá-lhe contra-ataque agora. É agora, vem a batida pro gol! Orelha! Para o Clube Atlético Barão! Thiago cabeça recolheu, dominou, vem chegando, dominando, busca o empate, o Fúria, a batida de Wesley pro gol! Defendeu o goleiro, a bola volta pra lá! Kleber, Kleber pra Lucas, pra Thiago cabeça, tocou na referência, a batida pro gol, a defesa, tá sem goleiro, é agora! Gol! É do Barão, do Clube Atlético Barão, Orelha faz novamente! É isso aí, muita pressão pra fazer a batida. E vem Thiago cabeça, o jogo não para, o Wesley bateu, gol do Fúria, é dele, o Wesley camisa 16, pintou na área, bateu rasteirinho, entra pra Lucas, Lucas pra Wesley, tentou o passe, perde a bola, Orelha, jogando demais, perde a bola, vem Kleber, bateu, na trave! Com cabeça, toca pra Lucas, puxou pro meio, bateu, bateu na zaga, vem Claudinho, contra-ataque, tá sem goleiro, bateu na trave! Thiago cabeça, armador do time, toca com Kleber, Kleber, tocou, Ricardão, tu cruzou, agora! Gol! Wesley! Diminui para o Fúria e coloca fogo no jogo, Leandro! Nada bem, com a bola, Lucas, Ricardão, será que é dele? Vai pintar o empate! Pênalti! O juiz está marcando falta, Leandro, que jogo espetacular! O Fúria tentou o empate, tocou, boa bola, tá na área, Wesley cruzou, e agora?
Eu não acredito! Torcedor do Barão pede o final do jogo, a cabeçada pro gol! Tira de qualquer forma dali! E olha quem vem lá pra bola pra se consagrar! Orelha pra bola! Correu pra bola, bateu! Gol! Esse jogo realmente no final, esse jogo foi demais.